caipira urbano, pula fogueira, ai, ai, ai. É isso, finalzinho do mês de junho, dia 30 de junho, as festas juninas, a alegria contagiou a turma do nosso clube. Já estamos de volta, agora já com o olho perfeito, graças a Deus. E no programa de hoje tem estreia, isso, Momento Psicólogo. Nós estamos preocupados com a saúde dos nossos membros, dos nossos ouvintes e trazendo para você então mais uma novidade. Confere aí, seja bem-vindo, Leandro Toledo, ao nosso Clube do Paraíba. Olá, tudo bem? Você está assistindo agora o Momento Psicólogo, aqui no Show do Paraíba, com Ailton Freitas. O meu nome é Leandro Toledo, sou psicólogo e hoje eu vim falar um pouquinho sobre o que é a psicoterapia. Eu aposto que você sempre ouve dizer que fazer psicoterapia é muito importante, é muito bom você ir lá no psicólogo, conversar sobre a sua vida, mas, afinal de contas, para que serve a psicoterapia? Será que é só para quem tem depressão? Será que é só para gente doida? Na verdade, a psicoterapia é um procedimento utilizado pelos psicólogos, cujo único objetivo é ajudar o indivíduo a alcançar uma saúde mental com qualidade. E a psicoterapia normalmente ocorre através de sessões que são realizadas entre o psicólogo e o indivíduo que busca o acompanhamento. Com certeza! E ao longo das sessões, o psicólogo se utiliza de uma abordagem teórica e diversas técnicas, com o objetivo de entender a vida dessa pessoa, como ela funciona e os seus problemas, para só então poder ajudá-la. Com certeza! Bom, que a psicoterapia é muito útil para quem está passando por um sofrimento, seja causado pela depressão ou pela ansiedade, isso é inegável, todo mundo sabe que ela é muito importante. Entretanto, pouca gente sabe, mas ela também contribui muito para o autoconhecimento. Então, você que busca por crescimento pessoal, já pensou em fazer uma psicoterapia? Pois saiba que a psicoterapia é uma forma de você se conhecer melhor e sentir mais satisfação com a própria vida. E esse foi o recadinho de hoje. Espero ter contribuído com essas informações. Muito obrigado pelo seu tempo e até a próxima. Não é, Paraíba? Com certeza! Clube do Paraíba. Um show de prêmios. Com certeza! Daqui a pouquinho continue aqui, porque hoje é dia de sorteio, é dia de festa. Oi, mas que beleza! Hoje então vamos sortear 4 membros do nosso clube e todos que fizeram uma fezinha ali no Pix da Sorte. É isso aí. A partir de julho, toda semana teremos sorteio aqui no Clube de Prêmios do Paraíba. Tá feliz? Com certeza! Tá feliz demais. Vamos lá. Daqui a pouquinho o sorteio do mês de junho, a festa junina, né? O chapéu caipira, o caipira urbano tomou conta de nós aqui e tem 4 membros, 4 ouvintes que vão levar prêmios hoje. R$1.000 dividido em 4 de R$250 em prêmios que você vai poder comprar no nosso Shop Clube. Prêmios maravilhosos com preços especiais para você, nosso ouvinte, nosso membro, participar desse clube que é um maravilhoso clube de prêmios. Agora, o nosso querido Bonilha, com as dicas de saúde, presta bastante atenção, já percebeu que nós estamos preocupados com a sua saúde. Olá, tudo bem com vocês? De novo aqui para mais umas dicas do Bonilha para vocês, dicas odontológicas. Então vamos lá. Hoje a gente preparou para vocês um conteúdo para falar de coisas não muito boas. Ou seja, se vocês não cuidarem de forma adequada da sua saúde bucal, vai ocasionar na vida de vocês vários problemas. Porque uma infecção bucal, ou seja, bactérias na sua boca, podem penetrar nessas infecções e tal e promover para você um defeito muito grave que seria uma endocardite bacteriana. Ou seja, a má saúde bucal pode dar problemas cardíacos. A má saúde bucal pode dar problema pulmonar. A má saúde bucal pode dar derrame cerebral. A má saúde bucal pode causar uma cárie, pode causar perda dental. Ou seja, por isso que a gente pega no pé da escovação adequada, da boa passagem de fio dental, de fazer uma escovação da língua, ou seja, manter sempre uma saúde bucal adequada, sempre com uma limpeza adequada e visitando dentistas cada 6 meses, porque tem coisas que você em casa não vai conseguir remover com a qualidade que um dentista, que um profissional vai ter. Você entende? Então precisa que vocês entendam que
há necessidade sim de bater na mesma tecla da escovação, do fio dental, da escovação da língua, que nem eu disse da outra vez, mas dessa vez salientando para vocês os problemas que podem causar. E dentre esses problemas, como eu te falei, um problema cardíaco, problema pulmonar, problema cerebral, percas de dente, câncer bucal pode ser causado porque teve uma perca dental que acabou machucando um lugar específico e ali começou a multiplicação celular indesejada. E daí você pode ter câncer bucal. Então, isso é necessário ser falado. E desculpem de falar essas coisas para vocês, mas é necessário, tá certo? Então, fiquem com Deus. Mais uma dica do Bonilha dada para vocês. Até a próxima. Clube do Paraíba. Um show de prêmios. Com certeza. Oferecimento. Master Wester cintos e fivelas personalizadas. Visite o site ou chama no zap da Master Wester 18 99601 7586. E Feijão Pedreale. É sabor e qualidade do campo para a sua mesa. Feijão Pedreale. Grande Bonilha. Gente, tem que prestar atenção, né? Escovar bem os dentes mesmo. Segue as dicas do Bonilha, segue as dicas do Leandro Toledo e vem muito mais por aí. Mas agora chegou! Ai, meu coração, vamos ver quem é que leva prêmio do Clube do Paraíba no mês de junho. Roda! Pronto, estamos aqui no sorteador.com.br, esse aplicativo que a gente escolheu para fazer os sorteios mensais e agora que se tornarão semanais, hein, gente? Semanais, toda semana, a partir do mês de junho, tem sorteio. E os nossos membros, junto com aqueles que fizeram uma fezinha no Pix, formaram 43 participações esse mês. Vamos sortear 4 prêmios de R$250. Um total de R$1.000 em prêmios. Já sorteamos 500. Vamos lá! Boa sorte! Rodando agora. 5, 4, 3, 2, 1. E quem ganhou esse mês foi... Que coisa linda, hein? Esse é o Play. O número 23, o número 43, o número 40 e o número 14. Que coisa maravilhosa. Bora aí, parabéns a todos! Atenção Andressa, Rosarinha, Cida e Aparecido. Entrem em contato agora pelo WhatsApp para receber seus prêmios. O sorteio expira em 30 dias. Clube do Paraíba. Um show de prêmios. Com certeza. Parabéns! É isso que a gente quer, você feliz. Não ganhou hoje? Ah, que peninha, não tem problema. O clube aumentou os sorteios. Os membros toda semana vão concorrer aos prêmios do Clube de Prêmios do Paraíba. Semana que vem a gente já se encontra, mas vai ter uma pequena mudança aqui para vocês, para os nossos membros e para você que vai se tornar um membro, que é o nosso telespectador, que é o nosso ouvinte. Nosso programa semanal agora vem aos domingos, 10 horas da manhã, domingo, todo domingo, exceto esse agora. A gente vai estar com você trazendo prêmios, novidades, música, saúde. Deus abençoe a todos vocês. Um ótimo mês de julho. Nos abençoe, Senhor. Em nome de Jesus. Tchau, tchau. Deus é tremendo. Tchau, tchau. Clube do Paraíba. Um show de prêmios. Com certeza.